Gente, aqui tá uma chuvarada. Olha o que deu com a nossa casinha. Gente, bem a nossa nova casa. Não é nossa casa não, tá muito bonita. É. Ó, a casa do vizinho caiu tudo lá. Aqui na nossa casa caiu a casa do vizinho. É. Gente, olha isso, caiu o portão. Deixa eu dar o zoom pra vocês. Olha isso, caiu. Tá vendo o fio lá de cima? Sério, gente, caiu tudo aqui. Olha esse fio aqui, ó. Olha esse fio. Não dá pra ver direito, né, mãe? Uhum. Olha o que deu com a nossa varandinha. Minha, nossa, um armário tudo lado. Meu Deus! Mãe, a minha plantinha. Meninas, a minha plantinha quebrou. Aqui, ó, gente. Olha o que aconteceu. Gente, isso é um desastre. Quebrou o quê, Lu? Minha plantinha. Ai, ninguém vai lá. Isa, eu acabei de encontrar a almofadinha da Cristal perto de um fio. Deixa quieto. Elas estão bem, essa vontade. deixa. Não deixa subir na cama, hein, gente? Gente, é. Olha que isso. Luz. Isso caiu. Gente. Daqui, gente. Você negócio isso? Esse negócio Não, a Alice não tava. na nossa casa. Gente, a gente acabou de vir da praia. Tava um solzão. Tava muito forte. E hoje caiu até um pouquinho no nosso telhado ali, ó. São algumas madeirinhas duas ali, ó. Deus. Ali tudo bem. Ali quebrou um pouquinho a rachadura ali, ó, mãe. Aqui, ó. Aonde? Ali, ó. Não quebrou, filho. Não quebrou? Não quebrou nada não, graças a Deus. Deus é muito bom. Mãe, olha ali. Quebrou o fio. Acabou a energia só, mais nada. Agora como é que vive a internet? Você viu? Ah, internet tudo bem. Tô nem aí pra internet. Aqui, ó, gente. Graças a Deus. Ainda bem que aqui não quebrou nada. Só? Só lá fora. Mas não é aqui em casa, acho que é na vizinha, né? Ah, ainda bem que foi tudo fora. Meu Deus, que horror. Olha lá, tudo telhado. Meu Lá, Deus, lá. gente, olha ali. O telhado caiu. Caiu uma árvore! Onde? Lá embaixo. Gente, que uma palmeira. Deixa eu filmar. Gente, caiu, ó lá. Lá, ó. Lá atrás, mãe. Só pedaços. Não caiu tudo, mãe. Caiu o tronco, mãe. Caiu uma árvore. Agora o que vocês estão fazendo? Gente, isso é muito. E caiu até um pouquinho da nossa árvore. A gente deve ter cortado essa árvore e colocar em outra. Mãe, caiu um pouco da nossa árvore. A gente tem que cortar essa árvore e colocar em outro lugar, senão passa. Cai aqui no nosso lado da casa. Por nós estamos vivas. Caiu outra aqui. Gente, sério, caiu tudo o telhado ali do vizinho. É, bem na nossa casa. Gente, não prejudicar nada na nossa casa. Ajuda, tá bem aqui, ó. Só tô brincando. É só... Gente, caiu o mas sinal. caiu só, sobreviveu só um pouquinho ali do portão. Aqui, ó, só naquela metade sobreviveu ali. Olha isso, tá cheio de água, gente. E quebrou ali aquele negócio. Gente, vocês tinham que ver. Dava pra ver o vento, sabe? Gente, também tava caindo granizo. A gente só foi na panificador. Mas tava vendo, dava pra ver o vento. E a gente Aí mora você foi em lá no mercado e voltamos, tinha um monte de vento assim, quebrou toda a nossa casa. A gente achou que ia chover normal, mas aí, quando a gente chegou aqui em casa, tava chovendo super forte. Na panificador. Gente, aqui atrás era um rio! Eu sei, isso que eu estava tentando te avisar. Mãe, não é melhor pegar a mulher? Meu Deus, cuidadinho dos cachorros. Passou por caramba. Gente, deixa eu mostrar como... Gente, deixa eu acender... Mãe, dá pra acender a luz? Melhor não. E rapidinho, Lu. É verdade. Gente, Ah, não tem luz, essa Lu. cachorra tá toda molhada. Vocês não têm noção do Porque perigo. não tem luz, Lu? Se tivesse luz... Eles deixam a luz lá. Eles estão deixando a luz lá e ficando lá pra frente. Mas é, lá tem luz, aqui não tem. Oi, Pipa! Sobreviveu a sua casa de vocês? Sobreviveu a casa de vocês? Casa de vocês tá em pé? A gente chegou aqui e tava caindo granizo. Caiu granizo aqui, caiu todas essas coisas em cima da nossa casa.
Quebrou até a casa ali quase do... Gente, olha a casa do Kelvin, nosso amigo. Olha, ele entortou o telhado, minha gente. Tirou até um pouquinho do telhado lá. Tirou. Vai chegando, eu acho. Gente, olha o... Não. Eu acho que não tem como a gente viajar, porque a gente tem que pagar isso aqui também. Não é a gente que vai pagar. É o dono da casa. É o dono da casa, Isadora, pra pagar. A casa é dele. Vocês não têm noção. Sério, lá atrás caiu uma palmeira. Se fosse na casa gigantona, ia ter muita coisa. Não, mas todos os prédios daquele lá, igual a gente morava, eles ficam em pé. Gente, não. Gente, eu acho que no prédio que a gente morava lá pra lá, desabou tudo. Por causa que lá o tijolo é menos forte. Então pode ter acontecido isso, cair do Tem telhado. aquele negócio lá, sabe aquele negócio lá de meio assim de coisinha lá? Sei. Então pode ter derrubado Verdade. Gente, a gente já olhou mais de 3 vezes. Tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Tchau. Gente, acabou de dar um raio. Vocês viram, meninas? Acabou de dar um raio. Eu não vi. Pessoal, se isso já aconteceu com você algum dia, coloque aqui nos comentários. Meu Deus. E vamos fazer agora assim. E que Deus guarde todo mundo. E tchau, pessoal. Esse foi o vídeo.